Olá, sexto ano querido, tudo bem? Como vocês estão? Estamos iniciando mais um bimestre e vamos aqui com assuntos novos, aproveitar tudo que a gente pode aprender, tudo bem? Hoje nós vamos falar sobre as propriedades da igualdade. Pois é, a gente de alguma forma já ouviu falar em igualdade, mas vamos destrinchar melhor esse assunto. Lembrando, na nossa última aula, nós lemos tabelas, nós lemos gráficos, nós relacionamos tabelas e gráficos, mas hoje nós vamos compreender o conceito de igualdade e verificar propriedades da igualdade. Para isso, vim aqui para o meio da feira livre. Pois é, aqui no meio da feira nós vamos falar um monte sobre a igualdade, que é uma coisa tão comum no nosso dia a dia. Então, vou começar mostrando vários tipos de balança. Tem balança digital, tem balança que é analógica, tem balança com uma precisão muito grande, outras com a precisão não tão grande assim. Todas estão envolvidas no nosso dia a dia, tá bom? E tudo vai depender da especificidade que a gente precisa para a gente fazer medições da massa, que a gente popularmente chama de peso, tá bom? E aí, a gente conseguir medir essas quantidades, a massa, aquilo que a gente chama de peso. Pois então, a gente vai fazer uma brincadeira agora aqui. Trouxe alguns blocos, cada um com tamanhos e pesos diferentes. 6 quilos, 1 quilo, 8 quilos, 3 quilos, 4 quilos. E a gente vai fazer uma brincadeira para equilibrar esses valores, esses blocos. E para isso, apresentando a vocês os nossos blocos, também eu vou apresentar para vocês a nossa balança. Está vendo aqui? Tem um ponto de equilíbrio que fica bem no meio e uma haste que, no momento que os dois lados estiverem com o mesmo peso, ela vai se manter em equilíbrio. Mas a partir do momento em que um lado tem mais peso do que o outro, mais massa do que o outro, aí a gente vai perceber que vai haver um desequilíbrio na balança. Tudo bem? Vamos começar colocando o bloco do 4. Pois é, 4 quilos aqui, vamos colocar em um dos lados da nossa balança. E aí, antes de mais nada, a gente vai entender que os pontos de equilíbrio ou desequilíbrio, a gente também vai usar símbolos. Na matemática, a gente representa por símbolos, tá bom? Quando a gente tem um equilíbrio perfeito entre os dois lados, a gente tem uma igualdade, tá bom? E a gente representa a igualdade com um sinal de igual, certo? E se não estiver em igualdade, a gente diz que está em desigualdade, tá bom? E o símbolo para desigualdade, a gente costuma chamar de diferente. É igual o símbolo do igual, só que com um traço nele. Tudo bem? Pois é. Além do símbolo do diferente, nós utilizamos também dois outros símbolos. O símbolo de maior que, tá certo? Que é esse símbolo daqui. E o símbolo do menor que é esse símbolo daqui. Os símbolos de maior ou menor, eles servem para representar esse desequilíbrio, quando a gente não consegue ter uma igualdade. Tudo bem? E a gente vai também utilizar esses símbolos no momento em que a gente estiver colocando os blocos na nossa balança. Vamos lá? Como eu disse a vocês, primeiro símbolo que a gente vai colocar, o primeiro bloco que a gente vai colocar é aqui, o bloco do 4, tá bom? Coloquei de um lado da balança, perceberam que quando a gente botou o lado da balança, ele ficou mais baixo, tá certo? Do outro lado, a gente não tem nada de massa, nada de peso, tá bom? Então, a gente está numa situação que não está mais em equilíbrio, tá certo? Em um lado, tem mais peso do que o outro lado. Então, o que é que a gente vai fazer para representar esse desequilíbrio? Vou utilizar o sinal do menor que, tá certo? Desse lado daqui, a gente não tem nenhum bloco, tá bom? Então, seria zero. Zero é menor que o 4, tá bom?
Vamos usar mais um bloco e dessa vez a gente vai colocar aqui do outro lado para facilitar para a gente. E aí, coloquei o 3. Percebam que enquanto aqui a gente tem 4 quilos, do outro lado nós temos 3 quilos e a gente ainda não conseguiu entrar em um equilíbrio, tá bom? Apesar dos dois lados terem blocos, o lado de cá ainda tem um pouco mais, por isso ó, ele fica mais inclinado aqui para baixo, tá certo? Ainda assim, a gente tem uma desigualdade e a gente representa essa desigualdade com esse sinal, tá bom? O 3, no caso, é menor que o 4. Tudo bem? Vamos usar mais um bloco. E eu tenho certeza que vocês estão pensando no mesmo bloco que eu. Pois é, o número 1, né? Se a gente coloca um aqui junto do 3, a gente vai conseguir ter um equilíbrio, né? Então, vamos usar o 3 aqui junto com o 1, tá certo? O que é que a gente tem então? A gente vai ter 4 quilos de um lado e também vai ter 4 quilos do outro lado. Olha, nós nesse momento entramos em equilíbrio, tá bom? Dos dois lados a gente vai ter o mesmo peso, a mesma massa. Então, como é que a gente representa essa igualdade? A gente representa com o símbolo do igual, tá certo? Que é esse símbolo daqui. Então, a gente pode dizer que 3 mais 1 é igual a 4, tá certo? Poderia ser uma outra operação. Por enquanto, nós estamos apenas somando os blocos, tá bom? Imagina que fossem blocos iguais, a gente poderia estar multiplicando, tá certo? Mas vamos lá. Então, a gente tem o seguinte. Colocou o bloco do 8 aqui junto do 1 e do 3. Nesse momento, a gente gerou um desequilíbrio, só que agora para o outro lado. Pois é. Agora a gente tem 12 quilos desse lado e somente 4 do outro. O lado que estava mais baixo agora, inclusive, subiu. Tá certo? O que é que a gente tem então? A gente novamente tem um desequilíbrio, só que dessa vez para esse lado de cá. Tá certo? Ele é maior. Então a gente vai usar qual símbolo? O símbolo do maior que. Pois é. Desse lado aqui a gente tem 12 e a gente sabe que 12 é maior que o 4, tá bom? Por fim, vamos tentar colocar o 6 lá do outro lado, para ver se vai dar certo e a gente volta a equilibrar tudo isso aqui. Quando colocamos o 6 lá do outro lado, a gente somou um total de 10 quilos, enquanto lá do outro lado eu só tenho 12. Novamente entramos em desequilíbrio, tá bom? Apesar de ter colocado 6 aqui desse lado, a gente não conseguiu superar os 12 quilos de lá. E o lado de lá ainda ficou mais pesado. O que é que acontece então? A gente representa essa desigualdade ainda com o sinal do maior que. A gente tem que 12 é maior que 10, tá bom? Será que tem algum jeito aí? Pensa aí comigo. Será que tem algum jeito que dá para a gente equilibrar de fato esses dois lados? E aí? Tem algum bloco que eu posso movimentar desse lado que está mais pesado, mandar para lá e ficar em equilíbrio? Tem? Muito bem, gostei da resposta. Esse bloco do 1 aqui, se a gente pegar ele para mandar para o outro lado, a gente mandou e ficou com 11 de cada lado. Pois é, e aqui a gente entrou em equilíbrio. A igualdade ela serve exatamente para representar isso. 3 mais 8, por exemplo, vai ser igual a 6 mais 4 mais 1. Essa soma, tá bom? E a igualdade, ela não vai servir só para isso. Ela vai manter o equilíbrio sempre. Então, aqui, ó, no lugar que eu estou, 5, eu vou dizer que eles são valores iguais. 5 é igual a 5, tá bom? Mas outras operações que nós fizermos do lado de lá e do lado de cá ao mesmo tempo vão continuar mantendo esse equilíbrio. Pois é, mas lembrem-se, não há igualdade, tudo que a gente vai fazer de um lado da igualdade também tem que fazer do outro lado. Então, imagina o seguinte, vou somar 2 dos dois lados. 5 mais 2, 7. E 5 mais 2, 7. E a gente entrou novamente em equilíbrio. 7 é igual a 7. Agora vamos fazer uma outra operação. Em vez de somar, a gente vai subtrair. Subtrair 3 dos dois lados. Então, 7 menos 3, 4. E lá, 7 menos 3 também vai ser 4.
também ainda estamos em equilíbrio. E se a gente multiplicar os dois lados por 5? 4 vezes 5, 20. E do lado de lá, 4 vezes 5 também vai ser 20. Ótimo. Então, isso vai acontecer com qualquer operação? Sim. Se a gente fizer dos dois lados a mesma operação, a gente vai manter 5. Por exemplo, 20 dividido por 2, 10. Dos dois lados, tá bom? A igualdade ainda está mantida. E a gente pode até brincar com as operações. A gente pode trocar somente os valores de um lado. Imagina aqui, esse 10 a gente trocar por 8 mais 2. Bem clarinho aqui embaixo. 10 é a mesma coisa que 8 mais 2. Então, nessa configuração, 10 é igual a 8 mais 2. Agora, vamos trocar aqui. Vamos fazer com que esse 10 daqui ele seja igual a 16 menos 6. 16 menos 6 é igual a 10. Olha como vai ficar essa expressão. 16 menos 6 vai ser igual a 8 mais 2. São possibilidades que vão acontecendo. E a gente ainda está mantendo o equilíbrio, a gente está mantendo a igualdade. Agora imagina que no lugar do 6, a gente vai trocar por 18 dividido por 3. E no lugar do 8, a gente vai trocar por 4 vezes 2. Olha como vai ficar essa operação. Mas a gente tem que ter cuidado com isso e colocar tudo entre parênteses, tá bom? E agora vem a hora do desafio de vocês, tá certo? Eu tenho aqui, de um lado dessa balança de pratos, alguns pesos, tá certo? No caso, eu vou escolher um desses pesos apenas, que mede 3 quilos. E do outro lado, 6 laranjas, tá bom? Se 6 laranjas que tiverem o mesmo peso dá o total de 3 quilos, quantos quilogramas vai pesar cada laranja? E aí a gente vai pensar um pouquinho. Pois é. E aí, conseguem descobrir o valor? Quem respondeu 500 gramas, que é a metade de 1 quilo, respondeu certo. Gostaram? Na próxima aula tem mais. Estou aguardando vocês. Um abraço e até mais. Tchau, tchau.